Vocês me pediram nos comentários e eu vou ensinar vocês a como trocar as 4 molas do cesto. Então vem comigo e já deixa o seu like aí. E a mola que vamos trocar é essa, então vamos pro passo a passo. E a primeira coisa a se fazer é retirar a máquina da tomada e em seguida retirar os 2 parafusos que ficam atrás da máquina. Em seguida vamos precisar retirar a tampa e para isso você vai erguer a parte de trás e empurrar para frente, desse jeito que eu estou fazendo aí. Agora sem a tampa, temos acesso às 4 molas que vamos trocar. E para trocá-las é muito fácil, vai precisar de um pouquinho de força para erguer o varão do cesto e retirar o suporte. Para retirar o suporte, você precisa bater nele para baixo para desencaixar e depois é só girar que ele vai sair. Daí é só colocar a mola nova e voltar o suporte para o lugar. E então do mesmo jeito que você tirou, você vai colocar. E depois de ter colocado a mola no varão, é preciso passar ela por dentro desse suporte, igual essa mola de baixo está. E para finalizar, vocês vão